Kaique, alô Jonathan, alô Francílio, valeu Flávio, alô Márcio Som. Grande Márcio Som, forte abraço pra você e toda a moçada da Casa do Alto Falante. Conquistou o Brasil. DJ Duarte, inigualável. Nossa senhora, a voz hoje tá 100% inigualável. Que é isso, DJ? Isso é um terror pra concorrência, né? Quando inigualável tá 100%, a concorrência chega arrepia. Arrepia não, concorrência.